Senhor Jesus, o que estão fazendo com as nossas crianças, ó Pai? Estão acabando, arrancando a inocência, a pureza das crianças, ó Pai. Olha o que está acontecendo. Ó Senhor Jesus, não deixe isso acontecer. Senhor Jesus, a mídia e a TV está corrompendo a toda a inocência. Estão ensinando as crianças, quanto mais cedo, a participar de orgia, Sodoma e Gomorra infantil, artistas do cão, relógio de 10 mil no pulso, tênis custando mais de 1000, camisa original, quem pagou, quem te deu, ninguém viu. É, perfume 212, Cartier, Ferrari Black, esquece, maluco, esquece. Camaro alugado, Santa Fé clonado, eu tô ligado, eu sei como é que é, eu tô ligado qual que é. Loirinha morena, Sodoma e Gomorra, é só orgia. Mate ou morra, vixe, é só ilusão, Senhor, é só ilusão, acabando com as nossas crianças, artistas do cão, passando para as nossas crianças, só ilusão, artistas do cão, mostrando para as nossas crianças ostentação. Lá no lar, as crianças assistem, todo mundo rebolando, orgia, sorrindo. Todas elas querem ser assim. Muitas vezes, no final da tarde, mundo covarde, elas não têm, muitas vezes, café, o pão na mesa. Que tristeza! Mas quando ligam a TV, elas vê, elas assistem aquilo que muda a mente. O lar cheira mofo, artista escroto, vendendo ilusão. Eu sei disso porque também já servi o cão. Hoje eu morri pro mundão. Eu sofri, chorava. Eu era metido artista. Eu também enganava. E hoje vejo que podridão. Senhor, proteja as nossas crianças. Não deixe isso acontecer, não. Está ferindo o meu coração. Está ferindo o coração de muitas pessoas boas, famílias. Senhor, não deixe Sodoma e Gomorra infantil prevalecer. Está nascendo a nova Sodoma e Gomorra infantil. Senhor, isso não pode prosseguir. Senhor, não pode prosseguir. Pegue pesadamente com tuas mãos, Senhor, e puna severamente o artista do cão. Senhor Jesus, o que estão fazendo com as nossas crianças, ó Pai? Estão acabando, arrancando a inocência, a pureza das crianças, ó Pai. Olha o que está acontecendo. Ó Senhor Jesus, não deixe isso acontecer. Senhor Jesus, a mídia e a TV está corrompendo a toda a inocência. Estão ensinando as crianças, quanto mais cedo, a participar de orgia, Sodoma e Gomorra infantil, artistas do cão.